Aí chovendo aqui, ó, em Jamacarube, São Velho, Ceará. Chuva boa. Olha aí a biqueira aí, ó. Tá dando pra ver aí, ó. Tá caindo. Graças a Deus. Mais água aqui, ó. Chuva, chuva. Aqui no Ceará, ó, a água aqui caindo, ó. Chuva, chuva, graças a Deus. Chuva grossa, viu, pessoal? Olha aí, ó, chuva grossa aí, ó. Olha aí, ó. Minha engenharia. Olha aí, ó. Chuva aqui. Agora mesmo, são 7 horas e 37 minutos. Aqui.